Juntas possamos fazer o que eu não posso fazer sozinha. O que eu não posso fazer sozinha. Boa sorte pra todas nós. Paulo 2023 é a Miss. 3, 2, 1 é a Miss. Quem acompanha minha trajetória no Mundo Miss sabe que essa experiência aqui não foi de um ano, não foi de meses de preparação, mas sim de, olha, no mínimo 5, 6 anos de sonho.